Fala galera, eu sou a Astrid, eu tô aqui com o seu gameplayer da equipe da Alpha 7, que foram campeões aí da nossa PMPL Américas. Primeiramente, parabéns pelo título e como vocês estão se sentindo, né, depois de ter sido vitoriosos nessa competição? Primeiramente, eu queria agradecer a todos que acompanharam e o sentimento de vitória é único, né? E que a gente fez o nosso trampo. E vendo a competição, né, como um todo, todas as partidas, que vocês acharam, né, chegando ali nessa final? A gente tá feliz com o desempenho da nossa equipe e satisfeito com o campeonato de alto nível. E teve algum momento que vocês perceberam e falaram, não, essa vez vai ser a nossa chance de ganhar o título. Foi depois daquelas 4 vitórias no primeiro dia ou vocês já estavam ali preparados para vir ganhar esse título da PMPL Américas? Não, depois daquelas win, né? Sim. E foram as 4, a gente já deu uma relaxada. Mas voltamos pro foco, porque nada estava ganho ainda, né? E fomos até o final. E assim, vendo o campeonato hoje em dia e vendo os campeonatos antigamente, você acha que a competição ela tá um pouco mais acirrada, tornou-se um pouco mais difícil, ou você acha que ainda tá igual assim? Sim, lógico. Tipo, os times eles vêm evoluindo, né? Treinando e tal. Então, a cada dia que passa fica mais complicado a competição. E como você e a sua equipe se prepararam, né, ali para as finais em comparação com o resto da temporada? O preparo que a gente tem vai muito além do que só acordar e treinar, sabe? A gente tem todo um preparo fora do game, a trabalhar o psicológico. A Nice ajuda a gente demais nisso, bota a pressão em nós mesmo. E teve também algum time específico que você estudaram um pouquinho mais do que os outros, ou foi tudo ali igual? Não, foi todos iguais, né? Que todos os times têm potencial. E você errar, aí você se complica, né? E teve algum fator específico que você acha que foi ali o essencial para sua equipe trazer esse título para a Alpha 7? Eu acho que o fator de não ter o título da PMPL Américas, né? Eu acho que a gente deu mais o sangue para trazer esse caneco. E essa vitória aí trouxe uma sensação boa, né? Qual foi a sensação aí para você e para sua equipe? A sensação, tipo, é muito boa, né, velho? Ser campeão. Agora é só focar para a próxima etapa. Exato, incluindo isso, né? Qual é aí a meta, né, que você e sua equipe almeja chegar? A nossa meta agora é ganhar a PMGC. Oh, importante. É isso, galera. Muito obrigada. Esse foi Swag, jogador da equipe da Alpha 7. Com certeza vão trazer aí muitos títulos pro Brasil, né, nossa próxima PMGC. Se Deus quiser. Obrigado a todos e tamo junto, é nóis.